Tudo bem? Espero que meu canal é Maria Leve. E estou aqui para gravar vocês. E antes de começar esse vídeo, vai deixando um like, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo e o vídeo vai começar. Vamos lá. Gente, eu tenho que ser muito rápido porque meu tempo para ter animação tá muito fraca, entendeu? Aí eu já passei o creme, vou pentear. Depois que eu pentear, eu volto com vocês. Qual é que tá penteado? Qual é que está penteado? Isso que não está penteado. Bota aqui no comentário, já vai deixando o negócio, vai deixando em pausa e bota aí nos comentários. No final eu digo. Pronto, gente, já pentei. Agora eu vou botar o rolão, porque a gente eu não gosta aqui desse frame, porque arde muito CC. Gostei pra lá. Vou botar aqui e eu passo assim. E bato e eu brilho. Beijo, gente, que agora eu vou comer. Bye, bye. E esse cabelo que tava aqui partido pra cá.